Sai. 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 Ei, você. Quer ter mais vantagens em jogos online? Visual Controles. Controles adaptados para melhorar a sua habilidade. Acesse visualcontroles.com.br e saiba mais. Fala, galera! Bom dia, linda. Bom dia, linda. O vídeo de hoje é um vídeo muito especial. Eu venho trazer aqui pra vocês uma novidade da Visual Controles. Não, não é o boné. Acredite se quiser. É um controle. E, mano, o vídeo de hoje vai ser basicamente isso. Eu vou jogar um multiplayerzão brabo. E eu vou mostrar o controle novo pra vocês, beleza? Então, sem enrolar, se liga, ó. Se liga. Se liga aqui, ó. Ó. Se liga aqui, aqui, né, aqui nessa telinha aqui, ó. Se liga nessa telinha aqui, ó. Mano, ó, você vai abrindo o bagulho assim, ó. Ó. Rapaz. Ó. Tadá! Se torne um profissional em jogos de tiro. Cara, eles fizeram algumas mudanças e eu achei muito legal, então eu resolvi trazer pra vocês. Esse aqui é o novo controle deles do Warzone, tá? Ó, tem um Warzone escrito aqui, tem um Ghostzão brabo aqui. Tem um detalhe muito massa aqui, que são essas balas aqui, ó, tá vendo? Eu acho isso aqui muito da hora, eu acho bem bonito. Eu tenho um outro controle deles que também tem esses detalhes, que é esse outro controle aqui, ó, do Modern Warfare. Nossa, olha que controle lindo, mano. Puta que pariu, esse controle aqui é lindo. Também tem os detalhes das balas aqui, ó. Mas bora voltar pro lançamento, porque lançamento é lançamento, né? Então, ó, a gente tem esse controle. E, manos, eles estão com uma novidade, que é o seguinte. Olha só. A parte de trás aqui, né, não tem pedal. Tá vendo? Não tem pedal. Mas isso é um controle Pro. Como assim? Mano, olha isso aqui, velho. Isso aqui é um novo acessório da PlayStation. Que você basicamente transforma qualquer controle em um controle Pro. Você só encaixa ele aqui, ó. Encaixa ele aqui na entrada de áudio, ó. E aí pronto, ó. Virou um controle Pro, tá vendo? Aqui vai ter os pedals, ó. E, detalhe, você pode configurar os pedals pra ser qualquer botão que você quiser. Você aperta aqui no meio, aí ele vai aparecer a opção de configurar. E aí você só clica aqui nos botões que ele vai mudar os botões, entendeu? Aqui na frente, ó, ele também tem uma entrada P2. Então você não perde a entrada de fone. Você pode conectar o fone aqui ainda. E, manos, minha opinião sincera, sincera mesmo. Eu gostei mais desse botão aqui do que do pedal antigo, tá? O pedal antigo, ele é bom. Esse pedal aqui, ele é bom, ó. Só que ele é meio... Não é que ele é meio duro, dá pra acostumar de boa. Mas esse aqui, ó... Ele é mais sensível, ele é mais fácil de apertar. Então, assim, eu gostei mais de jogar com esse daqui, certo? Eu achei mais confortável. Quando você joga muitas horas, pelo menos, eu achei ele melhor justamente porque não precisa de tanta pressão, assim, pra você ativar, entendeu? Aí eles mandaram alguns outros itens também, que a gente vai estar montando um controle monstruoso. Um item que eles mandaram pra mim é esse aqui, que é o Control Freak. Esse aqui a gente coloca em cima do analógico, ó, para o analógico ficar maior. Mas, como eu sou um rapaz esperto, eu vou meter logo aqui um control shot, tá vendo? Inclusive o control shot vai voltar, viu, gente? Daqui uns tempos a gente não tem uma previsão ainda, porque os Correios são de greve há um mês. Então a gente tá esperando o Correio sair de greve aí pra gente retornar às vendas, beleza? Mas, ó, vou colocar um control shot aqui. Isso aqui, ele deixa o seu analógico mais duro um pouco, fica mais fácil de você mirar. E aí vou colocar esse Control Freak aqui por cima, ó. Mano, isso aqui é um monstro, olha isso. Isso aqui é um monstro, cara, ó. Isso aqui fica perfeito na hora de mirar. E aí não acabou não, você pensa que acabou, mas não acabou não. Olha só o que eles mandaram aqui também, ó. A gente tem extensor de gatilhos aqui. Isso daqui, ele não é um trigger stop, certo? Ele não vai parar o seu gatilho de ir até o final. Ó, vou colocar um aqui. Vou colocar outro aqui. O que eu notei que ele faz, ele deixa o gatilho mais gostosinho. Porque essa parte aqui é emborrachada. Então, eu gosto de jogar assim, eu acho que fica bom. E aí o nosso controle virou um monstro. Olha isso. Olha esse controle, que monstro, cara. Ah, esqueci de falar. A Visual é a única empresa aqui no Brasil que tá tendo esse acessório pra vender. Esse acessório é mó difícil de conseguir. Então, assim, eu recomendo demais se você quer transformar o seu controle que você já tem num controle Pro. Eles têm outras opções também. Tem aquele pedal
antigo, eles têm um grip aqui atrás, eles têm um trigger stop, que vai fazer o seu gatilho parar antes. Então, quando você vai usar uma arma semiautomática, uma pistola, por exemplo, fica bem melhor, você atira mais rápido. E no caso é o que tem nesse controle aqui, ó, tá vendo? Tem o grip aqui pra você segurar, tem o pedal, tem o trigger stop aqui, ó, entendeu? Então, dá uma conferida lá nos produtos deles, eu recomendo bastante, eu já tenho... Eu tenho parceria com eles há muitos anos já, e é isso aí, mano. Bora pra Gameplays. Visual Controles, se torne um profissional em jogos de tiro. Vou jogar um pouco de Car sem mira, velho. Será que vai dar certo? Zona de conflito. Bom, eu não sei se vai dar controlem certo. A zona de Calma lá, hein? Calma lá, hein? O jeito aqui é dar uma flanqueada violentíssima. Cara, eu... Sai! Eu tava jogando no controle de Xbox antes. E por causa disso, eu tive que abaixar minha sense, saca? Aí, agora que eles mandaram esse controle, eu não sei porquê, mas milagrosamente, o chat do jogo funciona com esse controle. O meu outro do PS4 não funcionava. Eu acho que é a configuração do PC. Provavelmente eu só aprendi a configurar, saca? Mas aí eu consegui, então o chat funciona. E eu consigo aumentar a minha sensibilidade. Então eu tô jogando na sense 20, velho. Deixa eu mostrar pra vocês, ó. Olha isso aqui. Tô na sensibilidade 20-20, mano. 20-20. Isso por quê? Por causa do control shot, né? Control shot God. Aí eu consigo manter uma precisão muito boa, mesmo não jogando mais no controle. Minha precisão ainda fica boa, saca? Ai, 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 isso aqui não vai dar certo. Boa, boa, ajudou demais, teammate. Morri depois, mas o que importa é fazer os pontos aqui, né? E nós estamos jogando pelos pontos. Ô, teammate, ô, Leonardo! Porra! Leonardo de frente pro cara, não quis matar, não. Deixou o cara me matar mesmo, velho, na caruda. Dá cara aqui, por favor. Nossa, tem um cara aqui. Tem um cara aqui, ó. Eu vou pegar também. É. Falta só acertar no peito, né? Porque eu tô acertando nas pernas dos caras. Aí fica difícil. Olha o tanto de hitmark que eu tô dando, mano. Pelo amor de Deus. Aí, dá licença. Nossa senhora, tô muito ruim. Calma aí. Calma aí, que tem tempo que eu não jogo no controle. Joguei no outro controle ontem, no Nacon, e esse aqui é diferente, saca? Mas vai dar tudo certo, vai dar tudo certo. Calma aí. Nossa, não consigo. Não consigo! Ah! Sem rage. Sem rage. Calminho, tudo tranquilo. Tudo maravilhoso. Vai ter um cagão aqui, camperando. Eu vou pegar ele. Não se esse cara me matar primeiro. Meu Deus, tô sofrendo. Tô sofrendo, gente. Cadê os vagabundos? Eu não acho mais. Ui, balinha. Hitmark. Será que eu pego uma car com mira, velho? Eu tava afim de jogar de car sem mira, mano. Eu acho ela muito estilosa sem mira, cara. Não tem jeito. Mas eu vou pegar uma com mira aqui, porque... É complicada a situação. Vou pegar uma com mira aqui, porque senão eu vou passar vergonha demais. Tem um cara lá em cima camperando, certo? Um cara lá em cima. Vai ter gente aqui, ó. Dá licença. Ui! Eu levantei na hora errada, velho. Levantei na hora que ele tava fazendo o bolt. Aí não dava pra atirar. Tirando na perna, né? Porque vai que mata. Vamos puxar MP5zinho aqui, braba. Sai! Deixa eu te matar, garai! Nossa, eu tô de cara aqui! Meu Deus, não, volta. Volta a car sem mira. Volta a car sem mira, tá? Volta, que eu vou rushar nos caras aqui, ó. Vai dar certo, mano. Ou não. Ou não. Tomando bala de sniper aqui, velho. Leonardo, se tiver um cara do seu lado, você acredita?
Sai daí. Hitmark! Ô, na moral, era pra eu estar com umas 30 kills já, velho. Tanto hitmark que eu dei. Trocando pente. Meu Deus do céu. O foda da AK é que se você não acertar na teta do cara, você não mata, velho. Aí você tem que estar com a mira afiadinha, saca? Mas não tem problema, não. Isso aqui é... Isso aqui é gameplay de entretenimento, né? Não é pra ser nukizada, não. É uma gameplayzinha só de zoa mesmo. Só de gostosinha, assim, sabe? Opa, teammate. Teammate. Chegaram aqui, teammate. Ajuda nós, teammate. Tô fodido aqui, mano. Amém, viu? Pelo menos meu time tá ganhando, é isso que importa. Hitmark. Rapaz. Eu queria pegar um clipezinho, mano. Eu não tô conseguindo nem dar o bolt direito. Bolt action. Mas beleza, bora continuar aqui. Nossa, Fê! Oh, tinha 500 caras ali, mano. Tinha 500 caras ali, mano. Você tá maluco. Eu tô pinando muito. Sabe o que eu acho que é? O que eu mais tô estranhando aqui é que eu tô com a mãozinha aqui, ó, de frente à câmera, pra ver se grava direito. Que tá muito estranho, velho. Normalmente eu jogava de uma postura diferente, saca? A mãozinha aqui na câmera é o que tá me ferrando, velho. Tô me sentindo preso, cabrestado aqui, ó. Deixa eu tentar fazer assim pra ver se melhora. Oh, deixa eu spawnar, mano! Porra! Spawnando morto aqui, cara! Para! Para! Olha o tanto de streak aqui, mano. O tanto de coisa. Meu Deus do céu. Sai. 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 Ah, vocês vão ver se eu não vou embrasar agora. Eu tô escondendo o Harrier aqui, velho. Aí é foda, viu? Os caras meteram uma termita em mim, mano. Nossa, tô muito ruim. Ai, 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 ai. Sai, meu consagrado. Perdemos. Ganhamos, ganhamos, ganhamos. É isso aí. É isso que importa. Gente. Tem muito tempo que eu não jogo de controle. Eu tô bem ruim, saca? Mas... Cara, eu achei esse controle sensacional. Ele é muito bom mesmo. Tanto que as últimas vezes que eu joguei de controle, eu joguei nesse controle nas lives. Então, aquele vídeo que saiu lá no Warzone, destruindo os caras, os Sniper Wars, tudo eu tô jogando com esse controle aqui, entendeu? Hoje mesmo que eu tô meio cagadinho, então vocês vão deixar isso de lado. Levem o Rage aí na brincadeira, tá? Que é só pra ser divertidinho mesmo, não é pra ser chato. Então, dá uma conferida lá nos produtos da Visual. Eu tenho um código de desconto, que é Corvo. Dá um desconto lá pra vocês. E se vocês comprarem alguma coisa, me marca lá no Instagram ou no Twitter, sei lá, onde você quiser. Pra eu ver e dar uma moralzinha pra vocês, beleza? Então é nóis, tamo junto. Valeu, falou e fui.